Vamos ao vivo agora com Albert Silva, porque hoje, terça-feira, né, primeiro dia de expediente aí nas repartições públicas do município, Casa do Trabalhador que estava fechada volta a funcionar e volta com bastante oportunidades de emprego para hoje, Albert. Verdade, Ana. São 107 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho aqui na Casa do Trabalhador, aqui em Três Lagoas. Ó, vagas como ajudante de estrutura metálicas, que são 6, atendente de lojas, são 6 oportunidades também, auxiliar de cozinha são 45 oportunidades, tem também carpinteiro para ficar alojado, carpinteiro, consultor de vendas, cozinheiro geral, empacotador à mão, tem fiscal de piso, tem oficial de serviços gerais, né, vaga aí temporária, pedreiro para ficar alojado, são 5 vagas, tem porteiro, que são 9 oportunidades, e zelador, 6 oportunidades. Lembrando, 107 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho, né, se recolocar aí, começar 2023 aí, bem empregado aqui na Casa do Trabalhador. Não sabe onde fica? Eu vou contar para você o endereço. Fica na rua Munir Tomé, número 86, aqui no centro de Três Lagoas, viu? Aberto das 7 até as 5 horas da tarde, não fecha para almoço, só que tem uma novidade, né, tem uma praticidade para você que de repente quer chegar aqui com mais rapidez, é você baixar o aplicativo da Funtrab, viu? Que é o MS Contrata Mais. Aí você baixa esse aplicativo, fica, né, a par aí de todas as oportunidades que está aí no aplicativo, vai ser atendido aí com hora marcada, não vai esperar muito e vai aproveitar e vai tirar todas as dúvidas, né, as informações do que você está aí querendo, né, a vaga que você está querendo aí para voltar ao mercado de trabalho ou entrar no mercado de trabalho, viu? São 107 oportunidades, então é só vir aqui na Casa do Trabalhador, em Agora, na Rua Tomé, número 86, no centro. Eu volto com você, Ana.